Lembra-se da versão antiga de Dede Tank? Junte-se já com os melhores e mais antigos jogadores de Dede Tank! Sejam bem-vindos a mais um Café Diário, gente. Olha só, ignorem a pessoa com evidentes problemas mentais lá atrás, tá bom? Ela tá jogando paintball. É paintball, hein? Hoje eu vim falar pra vocês sobre uma coisa que poucas pessoas têm falado no Brasil sobre. Um streamer que fez a stream sobre a alfa fechada de Anthem online e foi banido, perdeu todos os jogos da biblioteca da Origin. E nesse vídeo aqui eu vou falar sobre duas coisas, a minha opinião sobre isso e se isso realmente é verdade. E pode muito bem não ser. Bem, aí você se pergunta, como assim pode muito bem não ser? Eu vou explicar isso no final do vídeo. Primeiro eu vou dar minha opinião sobre isso, explicando o que aconteceu. Quando a gente, que é criador de conteúdo, a gente recebe algum jogo antes do lançamento, ou alguma alfa, alguma coisa assim, a gente tem um chamado embargo. Vocês devem ter ouvido falar sobre isso. O embargo nada mais é do que uma data, um horário, que a empresa estipula para que as pessoas possam postar o conteúdo a partir de lá. Cada uma tem suas restrições, cada jogo tem suas particularidades. No caso dessa Closed Alpha do Anthem, muita gente recebeu, muita gente que não é criador de conteúdo, né? Só que no contrato dessa Alpha havia uma cláusula que não permitia, que proibia restritamente das pessoas fazerem qualquer conteúdo sobre ela. Seja dar opinião, seja mostrar gameplay, gravar gameplay, mostrar a Alpha, seja fazer live stream, nada. Você não podia fazer absolutamente nada sobre essa Closed Alpha. E aí esse cara que tem um nome super legal na Twitch, chamado Smoke Throne, ele decidiu que ia ignorar tudo isso e fazer a live stream da Closed Alpha. E aí o que acontece quando uma pessoa quebra um embargo? Bom, depende de quem quebra o embargo e depende de qual empresa, qual jogo estamos falando. O que acontece? Há um tempo atrás rolou uma briga particular no Twitter entre o BRKS Edu e Zangado sobre, eu não lembro qual jogo que era, que o Zangado postou antes do BRKS Edu, o BRKS Edu não gostou e começou a reclamar no Twitter, enfim. O que acontece ali é que ou o Zangado tinha uma permissão pra postar as coisas antes mesmo do embargo, ou ele simplesmente furou o embargo. Só que o que acontece? Qual é a diferença entre, por exemplo, o Zangado quebrar um embargo e eu quebrar o embargo? É que o Zangado é uma pessoa grande o suficiente para a empresa olhar com vista grossa, olhar e falar assim, não, mas, cara, é o Zangado, né? Se a gente parar de fornecer jogo para ele, se a gente banir ele, ele vai parar de fazer os vídeos e a gente perde a divulgação que ele faz. É basicamente esse o pensamento. Então, eu não tô dizendo que isso acontece, eu tô dizendo que isso pode acontecer, que é uma possibilidade. Só que o que acontece quando eu, por exemplo, quebro o embargo? Eu queimo a cara com a empresa, eles nunca mais me mandam um jogo e é possível que eu seja banido, que eu seja bloqueado, até mesmo que eu seja processado. E esse Smoke Throne, diferente do que muita gente deve pensar quando fala o streamer da Twitch, o cara só tinha 5 seguidores na Twitch quando criou aquela, quando abriu aquela live. No momento em que ele foi banido, tinham quase 1.400 pessoas assistindo o cara. Tem um clipe que fizeram lá na Twitch do momento em que ele foi banido, do momento em que o jogo dele crashou e tecnicamente a livraria da biblioteca da Origin ficou vazia. Eu vou colocar o clipe aí pra vocês com uma música super de youtuber, tinha aí pra vocês curtirem. Eu vou colocar a música porque o clipe não tem áudio nenhum, então, sei lá, ouça, vejam aí. We'll be right back.
foi isso. Se você analisar esse clipe com cuidado, você vai perceber algumas coisas nele aí que podem te chamar a atenção. Mas eu já vou falar sobre isso. Eu vou ter que falar sobre isso bem rápido, porque a bateria tá piscando vermelhinha ali. O que que eu penso sobre isso? Olha só, primeiro, se existe uma cláusula que te proíbe de fazer conteúdo sobre aquele jogo, você simplesmente não faz. É assim que funciona. Siga as regras, não faça coisa errada, não tenta dar de espertão só pra tirar vantagem, porque o que ele queria era isso, né? Tirar vantagem, ser o primeiro no mundo a mostrar o jogo, a jogar o jogo numa live stream. E olha no que deu. Mas, por outro lado, mesmo eu achando isso uma coisa até prazerosa de se ver, ver o cara perdendo a biblioteca por ter quebrado as regras, uma boa lição a se aprender. Mesmo eu achando isso, ainda há um lado muito ruim sobre isso, porque assim, o cara podia ter 200 jogos na Origin que ele pagou com o dinheiro dele pra ter. Quando você paga algo com o seu dinheiro, você espera que aquele negócio seja seu. E se a empresa pode te tirar todos aqueles jogos de uma vez, então significa que não é completamente seu. Porque se eu comprar uma mídia física, se eu pegar aqui, por exemplo, esse Uncharted 4 aqui, eu tenho o disco dele aqui dentro. Ainda bem que é ele mesmo que tá aqui dentro. Eu posso fazer a cagada que for, esse jogo vai continuar sendo meu. E não importa o que eu faça, eu vou continuar podendo jogar o meu Uncharted 4, porque tecnicamente eu teria pago por ele, sabe? Então é meu. Tá pensando que isso aí é a rua, meu irmão? Para de passar aí na frente. É rua. Não é não. É minha calçada que se estende até a casa do vizinho do outro lado. Aí começa a calçada dele. Então essa política de remover os jogos da livraria do cara é um pouco... da biblioteca, né? Eu fico com library na cabeça, enfim. De tirar os jogos da biblioteca do cara é um pouco... como é que eu posso dizer? Eu não sei, mas parece estar infringindo alguns direitos de consumidor aí do cara. Eu não sei. Mesmo eu concordando com a penalidade, eu acho que... talvez seja um pouco exagerada tirar os jogos do cara pra sempre. Eu acho que banir a conta dele, nunca mais jogar online, esse tipo de coisa é o que devia acontecer, sabe? Mas enfim, agora, se você, voltando lá no clipe, se você analisar com cuidado aquele clipe, você vai perceber algumas coisas que evidenciam não ser exatamente isso. Primeiro, lembra que eu falei, o clipe não tem áudio. O único áudio que tem é no início, uma musiquinha do jogo que tá mostrando naquele menu, onde tá dizendo que vai conectar e tal. E depois, não tem mais som. Isso é porque o cara não estava falando na stream. Então, aparentemente, eu não assisti a live inteira. Ela não tá salva mais no canal dele. Aparentemente, ele não disse nada. Tipo, ah, perdi todos os meus jogos. Pelo que eu entendi, ele não falou nada. Isso foi mais ou menos uma dedução das pessoas. Ah, o cara perdeu todos os jogos. Por quê? Porque ele fecha o jogo pelo gerenciador de tarefas, abre a Origin de volta, vai na biblioteca e ela está vazia. Só que se você analisar a conta que ele está usando, possivelmente não seja a conta principal dele. A conta tem um nome diferente do nick da Twitch, isso é normal. Mas a conta não tem foto, nenhum tipo de avatar. Analisando a conta do cara, ele não tem conquista nenhuma de jogo nenhum. E isso estaria salvo lá, mesmo ele perdendo a biblioteca toda. E ele principalmente não tem amigos lá na biblioteca também, lá naquela conta da Origin. Então ele muito provavelmente tenha pego essa beta, ativado em uma conta secundária, justamente sabendo que isso podia acontecer, que ele podia levar banho, etc. Então provavelmente ele usou uma conta secundária, tomou ban da Closed Alpha, perdeu a Closed Alpha, e por isso a biblioteca estava vazia, porque antes ele só tinha aquela alfa do Anthem e nenhum outro jogo. Então essa história de que o cara perdeu todos os jogos na Origins pode muito bem, e eu acredito que não seja verdade. Eu acho que o cara só usou outra conta e ele não tinha outros jogos lá pra perder, tá ligado? A conta principal dele deve estar lá. Outra coisa que evidencia naquele clipe é quando ele mostra o desktop dele, que tem vários ícones diferentes lá, e nenhum daqueles ícones, tirando a alfa do Anthem, era de algum jogo da EA ou algum jogo que está na Origins. Tem alguns jogos que estão lá também? Tem, mas também estão na Steam, na Microsoft Store, etc. Ele pode muito bem ter usado essa conta secundária. Enfim, eu acho que não é pra tanto esse caso, porque provavelmente não seja o caso que tá todo mundo falando. O que que vocês acham sobre isso, gente? Enfim, deixa aí nos comentários, tá bom? É nóis, gente. Beijo na bunda. Eu espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Valeu, tchau. Dá tchau aí, amor. Tá bom. Eu disse, dá tchau aí, amor, de você. Opa, tchau. Tava dando punheta aqui pro cara. Menina, claro. Credo.